can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got right, so... Ok, então vai ser pernoite. Só uma informação, vou ter que passar uma informação pra você, tá? A gente vai reportar o Ita aqui pro Azutec, ok? É a parte da... Anota aí, por favor, que a seletora de temperatura não está funcionando normalmente, tá ok? Valeu, muito obrigado, até só. Pessoal, alterei as bobinas aqui, ó. Tirei uma espira de cada uma delas e tô sintonizando legal aqui o aeroporto aqui de Sorocaba. Beleza? Vou pra mais testes. Valeu. Você manda a mensagem que você tem aí, se der, se não. Um abraço. Luiz Omar, um abraço do Gaiteiro. Tô aqui, ligadão. Tô passando aqui 20 GB de música no celular. Você comprou o que é um? Ah, é um iPhone 8, é isso? Não, é um memoriazinha de 32 GB. Quando eu ouvi música, o celular pra mim é pra ouvir música, de vez em quando falo, né? Não é 20, mas 10 tá chegando. Já coloquei 10, 7, olha lá, 7.400 GB aqui. Tem mais outra pastinha lá que deve dar mais uns 3. Manda no aplicativo, manda aqui, liga lá, fala em todo lugar. Agora se ele não marcar e levar...